Gabriel, chegou, ó. Tá um pouquinho escuro aqui, eu tô gravando do 3DS, mas acho que dá pra ver o tamanho dela. Uma escalinha básica, porque eu ainda não aprendi tudo. Se é difícil tocar, vamos tentar aqui tocar uma mais fácil, que é a primeira, a Lullaby da Zelda. Muito furo para lembrar de apertar, mas acho que para primeira tentativa tá boa. Chegou, não tem nem 5 minutos e eu vou treinar quando tiver bom, eu coloco outro vídeo, tá bom? Beijão, Gabriel.